Primeiramente, eu gostaria de agradecer a todo mundo que ajudou a fazer esse vídeo. Sem a ajuda de cada um não poderia ter sido feito. E espero que seja uma coisa que você guarde para a eternidade, que você leve na memória, que você é muito querido, é muito amado. E aqui tem depoimentos de pessoas que te conheceram ontem, que te conheceram há anos, mas que, independentemente do tempo, gostam muito e admiram a sua pessoa. Espero que você goste. Mini Jake, meu grande amigo, como que eu vou falar da sua pessoa? A gente se conheceu numa festinha lá no CDD, altas festas que teve lá, e a partir daí tivemos uma intimidade maior. E quis ir na academia, conheci a academia lá através de você. Ia malhar e a gente fazia farra na academia, não malhava direito, olhava pros boys e tudo lá. Mas enfim, eu quero te desejar muitas felicidades, muita paz, amor, muita alegria. Que você realize sempre seus sonhos. Um grande beijo. Então, já quero começar assim então. Falar da Mini Jake, são tantos nomes, né, que a gente põe baixinha, tamborete de zona, naniquinha, é tantos apelido carinhoso, mas tadinho, cabe todo nela, né, ela é lasciva, afeminada, né, mas é nossa amiga, a gente não faz distinção de pessoa. Então, gata, quero lhe desejar feliz aniversário, muita coisa boa, hoje, amanhã, sempre. E que Deus possa te iluminar, continuar te iluminando e trazendo muitas coisas boas pra você. Então, esses são os meus votos pra você. Um beijo da tia. Então, vim aqui falar da Mini Jack, dessa travesti menina, pequena, passiva. Eu queria falar que ela é muito especial pra mim, a gente já convive há muito tempo, a gente se diverte bastante, a gente viaja, a gente faz muita coisa junto, tipo, muita coisa mesmo. E que você é muito especial pra mim e que agora nessa data especial pra você, seu aniversário, seja muito feliz, que Deus te abençoe. E é isso, né, bicho? Um beijo. Tá? Então, vamos falar de Jack Christian. A minha little amiguinha que eu conheci o quê? Na praça, entendeu? Por isso que eu sou especial, sou a única que não estou filmando em um estúdio. Então, a minha amiga, eu conheci ela, era meio emo, com a franjona de lado assim. Ou skatista, que eu não lembro que ela usava um tênis desse tamanho. Ela já se via aí na noite, né? Achava que era escondida. Mas aí um dia a gente pegou ela ficando com um boyzinho numa praça. Ela falava pra todo mundo que não era gay. Aí um dia, a gente foi numa festa gay, ela já apareceu lá, toda mini, saltitando na boate. Ele já saltitava lá na boate, andava pra um lado. Na primeira festa, já beijou uns 20. Aí que ela se nomeou de Bueno, entendeu? Então, eu tô filmando aqui de pernas cruzadas, pois elegância é tudo. Eu também queria aqui pra te desejar parabéns, muitos anos de vida, que a senhora continue sendo essa pessoa radiante, colorida, que a senhora arranje muito boys, para de olhar o boy ali do fundo, por favor. E é isso, gata. Vão malhar, vão embora marchando, vão embora fazendo. Como Deus me disse, faça por onde que eu te ajudarei. Jack Christian, o que falar de você?
Bom, nossa amizade começou no dia 18 de fevereiro, uma terça-feira, dentro da sala de aula. Entrei, né? Você me olhou torto, mas eu não tava nem aí. Porque bicha gosta de afrontar. Mas começou no dia 18 de janeiro, na festa de Deus. Você gongou meu copo e quebrou. Mas, enfim, você vê. Uma pessoa que eu gosto muito, me divirto bastante. Assim, a pessoa que tá sempre boa, sempre fazendo todo mundo feliz. E é isso. Nesse momento, quero te desejar parabéns, felicidade, tudo de bom e que continue sendo essa pessoa maravilhosa. É isso, parabéns, feliz aniversário. Olá, pessoas. Pediram pra mim, para eu poder falar sobre um pouquinho sobre Jack Christian. Eu conheci por aí nos bares da vida, com certeza. Não me lembro muito bem, não me recordo muito bem. Hoje estou no pós-festa. Mas eu conheci ele e de cara já gostei daquela mini coisinha. Uma pequenininha, aquela carinha de menininha. Mas adoro. E nesse dia, meu querido, quero lhe dar parabéns. Você merece confiar nessa vida. Tá? Muito juízo, estuda bastante e vamos pra frente, querida, que demorar não. Oi. Olá, meu filho. Tudo bem com você? O que falar do James? Sei que tem pouco tempo que conheço você. Não tenho tanta afinidade, mas poucos momentos que compartilhamos com você, os melhores, desde da festa Fabrício, o fim da Copa, esses pequenos momentos. Na João Paulo, segundo. Depois deixa isso para outra hora. Mas passando para te desejar um feliz aniversário. Que essa data se repita por muitos e muitos anos e que Deus te abençoe hoje. Oiê! Gente, estamos aqui hoje para homenagear uma gracinha de pessoa, né? Não conheço há muito tempo, mas tá marcando aqui principalmente por eu ter uma pessoa que eu amo muito, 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 muito. Então é espontâneo. Então você, Jack, você faz parte da vida dele. Mesmo embora, sim, você saiba, né? Beijo, muitas felicidades, muitos anos de vida. Espero que você esteja sempre aqui com a gente, né? Beijo, te amo. Conheci o Jack primeiramente pela internet. A gente começou a conversar, bater papo. Bate-papo, a gente teve uma discussão. Eu fiz uma postagem, ele não gostou muito, pegou e perguntou como que eu tive coragem de tirar uma foto de tal postura. E eu não gostei e tal, a gente discutiu, foi uma coisa bem rápida e encerrou. Pegou e um excluiu o outro, não lembro quem, e foi mais ou menos assim. Passou um tempo, por ironia do destino, a gente se trombou, amigos semelhantes, muitos amigos em comum. Voltamos a conversar e ficamos amigos e tudo mais. E hoje ela é uma pessoa muito especial para mim, é uma pessoa que eu gosto, uma pessoa que eu aprendi a admirar, uma pessoa nova, porém com uma cabeça e uma maturidade muito grande. Fala coisas muito sábias e é uma pessoa que eu aprendi a gostar e admirar muito. Nesse dia, Jack, eu queria te desejar os meus parabéns, sinceros, muita paz, saúde, prosperidade, amor, que não só hoje, mas como todos os dias da sua vida, seja repleto de muitas realizações, muitas conquistas. Que você continue sendo essa pessoa alegre, espontânea e radiante, por onde passa. É isso. Feliz aniversário. Abração. As outras que morram de inveja. Quem? As outras que morram de inveja. As outras bichas que morram de inveja. Minha família me aceita, querida.
Made a wrong turn once or twice. Dug my way out, blood and fire. Bad decisions, that's alright. Welcome to my silly life. Mistreated, displaced, misunderstood, misknown. Yeah.
Condition.